E as celebrações de 64 anos de São João Batista também provocarão mudanças no trânsito a partir de hoje. A rua Jorge Lacerda, no centro, onde ocorrerá o tradicional desfile, terá pinturas de faixa, tornando proibido estacionar no local a partir da 1 da tarde nesta sexta-feira. A liberação ocorrerá somente ao término das celebrações, durante o final de